O município mais a norte do país apresentou alguns resultados de um plano estratégico que está a ser desenvolvido no concelho. Entendemos por bem avançar com a definição, o desenvolvimento de um plano estratégico para o turismo e marketing de Melgaço. Esse plano foi apresentado em meados de 2017 e nesse mesmo plano nós prevíamos também já um plano de ação, ou seja, um plano de concretização do próprio plano estratégico. E o que hoje vamos aqui fazer é precisamente apresentar alguns dados em termos de impacto de algumas ações previstas nesse plano de ação de concretização do plano estratégico e de marketing para Melgaço. A empresa que está a liderar o processo considera satisfatórios os resultados obtidos até ao momento. Nós estamos a usar quatro redes sociais, estamos a usar o Facebook, o Instagram, o Pinterest e o Twitter. Neste momento temos quase 100 mil pessoas alcançadas, isto em termos de Facebook, portanto é o número maior que nós temos para divulgar. E estamos a dizer até 4 de março, porque nós, a avaliação que fizemos foi de 4 de janeiro a 4 de março. Portanto, 92 mil pessoas alcançadas, sendo que destas 92 mil, 10% são estrangeiros. A conclusão das ações está prevista para o final deste ano.